Hoje é dia de churros, já montei a minha Jet Food 5.0 da Interlaser Máquinas, a minha funcionária. Fazendo a massinha de churros, olha só que linda. Já tem vídeo aqui no canal de churros, tá? Quem quiser assistir, eu posso deixar o link na descrição do vídeo. Tem vídeo sobre essa maceira aqui também, da Venâncio, falando tudo sobre ela, todos os prós e os contras dessa maceira aqui. Graças a Deus. Limpando a nossa área de fritura. Ali tem nossas compras. Jogando a aguinha no chão. Eu tô limpando aqui essa mesa e organizando. E pra vocês que tinha acabado minha embalagem, ó. Nós compramos e acabou de chegar. Acordou, gente. 9h40. Essa mocinha tá acordando. Nós estamos limpando ali o salão. Jogamos água em tudo. Tiramos todas as poeiras. Chegou a embalagem agora e agora eu vou virar a massa de churros que já tá fria. Já lavei todas as caixas com a VAP, tá em cima do pallet, ó. Tudo limpinhas. Aqui tá tudo limpinho também. Lavamos o chão, limpamos os freezers aqui, aqui também tá bem limpinho. E é isso. Alessandro começou a comprar essas caixas aqui, são caixas vazadas, próprias para congelamento, né? Aí nós compramos uma, Alessandro já pediu mais uma, vamos comprando de pouquinho. Eu vou deixar o link para vocês na descrição do vídeo dessa caixa aqui, ó. Olha o tamanho, gente, que ela é. Aí hoje nós já vamos ver quantos churros vão caber aqui e vamos fazer o teste. Uma delícia essa aqui. Fazendo almoço já. Pessoal, já fizemos os churros, a produção de churros todinha. É, a minha ajudante, ela já está lavando a máquina, deixando tudo limpinho para depois que nós almoçarmos a gente mexer com assados. Eu vou mostrar tudo para vocês. E aí, Alessandrinho, manqueba? Vida boa, né? Pronta, tá crescendo. Vou separar aqui 30 churrinhos que saiu um pedido no iFood. Aqui, gente, ó, mais um pedido sem salgadinho mini e um refrigerante de R$6,99, uma funada de 1,5 litro, R$61,98.
Esse entregador tá na cliente, gente, já tem mais de 15 minutos. Eu acho que a cliente não sai e foi solicitado cancelamento aqui. Mais um pedidinho, gente. 30 churros, 40, 50 churros de doce de leite. Churros fritinho. Olha a cor desse churros, gente, que coisa mais linda. Pedido é um motoqueiro ficou 15 minutos na frente da caixa da casa do cliente, gente, mas no final a cliente recebeu, mas depois de mais de 15 minutos. Olhem só, aqui nós já estamos preparando os nossos assados. Conseguimos fazer ainda duas massas de assados. Olha só, enroladinhos de calabresa. Aqui já tem alguns de frango, todos assadinhos. E olha como que ficaram lindos. Tô Sem apaixonada mais nesse 50 enrolado. salgadinhos mini no iFood. Não consegui, gente, gravar tudo pra vocês porque deu uma correriazinha aqui. O Alessandro saiu, foi ver uns negócios de exame. A Sara ficou comigo, a gente em produção, cuidando do forno. Então eu não consegui gravar tudo. Porta fechada, a moto do meu entregador tá ali parada. E é assim, gente, correria, viu? Por mais que você não faça muita coisa, porque hoje nós só fizemos churros e duas massas de assados. Mas por mais que você não faça muita coisa, começa a tocar pedido. E graças a Deus, gente, o nosso iFood engrenou, viu? Engrenou nosso iFood. Tá muito bom. Desde a hora que abre até de tarde ele tá tocando. Então, assim, tem hora que não dá, porque igual agora, eu tô sozinha, que a pessoa que me ajuda sai 4 horas da tarde. Então, eu tô sozinha, o Alessandro chegou. Aí, às vezes eu tenho que ajudar ele em algumas coisas. Eu tô cuidando do forno, fui passar um café pra um amigo dele que tá nos ajudando. Graças a Deus. O bom é ter amigos, viu, gente? Amigos verdadeiros que na hora que a gente precisa, que estende a mão. O amigo dele tá nos ajudando, levando ele pra cima e pra baixo, porque eu tenho a Sara, gente. É impossível sair com a Sara, com o Alessandro com o pé quebrado. E fora que tem o delivery aqui, tem as produções, tem toda a minha programação. Então ele tá nos dando um apoio aí, fui fritar um salgadinho pra eles, o forno apitando. Quase até passou uns salgadinhos meus ali. Mas só foi uma forma. E é isso. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês um pouquinho dos assados, os churros. E continuar atendendo o delivery hoje até as 21 horas. Um pedido, gente, aqui é do iFood, 30 salgadinhos, gente. Eu tô impressionada. Eu pisco o entregador já tá aqui na porta. Amores, aqui temos os enroladinhos de frango. Aqui temos um pouquinho de sirra. Coloquei uns enroladinhos de calabresa também. Aqui temos calabresa, ó. Calabresa vai deixar só um pouquinho mais por conta da calabresa, ó. Ficam bem bonitos. E aqui os enroladinhos de salsicha. Só fizeram duas massas mesmo, né? E aqui, ó, ficaram aqui nesse freezer. Ó, aqui tem um pouquinho de salgadinho mini. Esse outro freezer tem a bandejona de churros. Olha só, gente, nem os churrinhos. Esse aqui ainda não tá congelado, não. Mas olha só. Já estão praticamente todos congelados. Por quê? Porque esse freezer ele tá mais vazio, gente. Ele só tinha churros dentro, né? E os churros eles gostam assim de ser congelado rápido. Então eu vou trazer aquela bandeja pra cá. Pessoal, eu já tenho olhado uma dica, tá? Aproveitar aqui o que aconteceu pra me dar uma dica pra vocês. Aqui, se vocês forem olhar, não tem churros achado. Não tem um churros. Eu já dei uma olhada nas bandejas de baixo, ó. Não tem um churros. Tá vendo? Rachado não tem. Já puxei as bandejas, ó. Tudo bonitinho, perfeitinho. Não tem churros achados. Bom, vou mostrar pra vocês. Se vocês forem olhar a bundinha deles, ó. Estão todas intactas. Não tem churros rachado. Por quê? Porque o congelamento nesse freezer, eu coloco ele aqui no máximo, ó. Olha lá. Ele tá no máximo. Então não tem. O freezer tá muito cheio. E tá muito lento. Olha só. Ó. A mesma massa. Tá até numa caixa vazada. Porém, o congelamento dele tá muito devagar. Então, fica a dica pra vocês, tá? O freezer, ele não pode ficar abrindo. É bom você ter um freezer pra congelar só os seus churros, não ficar abrindo. Temperatura máxima aí de congelamento do seu freezer. Esse é ruim que eu tive. Essas caixas aqui, ó, eu uso pra congelar porque elas são vazadas. Aí, na minha última produção de churros, o que que eu fiz? Eu coloquei nas caixas brancas. As caixas estavam sujas dos salgados, eu guardei os salgados. E as brancas estavam todas limpas. Eu falei que vou colocar nas brancas. Rachou um monte de churros. Por quê? Porque não circula ar. Os meus churros tende a rachar mais fácil. Mesmo sendo a mesma receita, mesmo fazendo tudo igualzinho.
A questão do congelamento para os churros é muito importante. Se você estiver tendo problema com os churros, observe aí. Faça uma observação como que você está armazenando e congelando os seus churros. Isso vai fazer toda a diferença aí para os seus churros ficar 100% sem rachaduras, tá? Para ficar um churros ok. Uma bandeja para encaixar essa outra bandeja aqui, ó. Então agora o congelamento dele vai ser bem rápido. Aqui, ó, como tá durinho. Tá praticamente congelado já. Esse aqui não tem um rachado. Meus amores, agora falta dar uma limpada nessa mesa aqui. A máquina já está limpa. As peças todas lavadas. O chão, a minha ajudante, já deixou limpinho. Agora é isso, gente. Já coloquei todos os salgados para congelar, até os assados. E agora é ficar somente no delivery. Cuidar um pouquinho da minha pequena. E curtir aqui o meu delivery, que graças a Deus tá vendendo muito bem hoje, gente. Gratidão. Então é isso, meus amores. É, quis gravar um pouquinho dessa rotina hoje. Hoje é terça-feira, dia 11 de junho. Quis gravar um pouquinho pra vocês do meu dia, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.